Salve, salve, rapaz! Sejam todos bem-vindos mais uma vez ao canal PC dos Sonhos. Meu nome é Rodrigo e no vídeo de hoje, galera, vai ser um vídeo bem objetivo falando sobre o Machining K500W, né? Sobre o tecladão. Já tem um vídeo dele aí no canal. No vídeo de hoje, o que eu vou trazer pra gente, galera? O PCB dele, como que é o PCB dele lá dentro, tá? Vou tirar ali o switch ruando, pra vocês verem como é que é a furação, caso vocês queiram trocar o switch, fazer o upzinho, beleza? Que foi uma dúvida de um inscrito. Vou trazer várias dúvidas aqui hoje. Outra dúvida do inscrito também que me pediram aí pra mim trazer é justamente o switch ruando. Tirar ele para poder ver como é que era a pinagem, né, do switch e do PCB. E de quebra vou trazer para vocês também o que? As keycaps. Me perguntaram também, pô, essa keycap laranja que vem aí não é da hora, tal. Eu falei, galera, pô, vou trazer aqui uma boa para vocês, baratinho. No caso eu já até troquei do meu teclado aqui, por isso que eu não tô mostrando para vocês agora, mas vocês já vão ver ele aqui trocado, tá bom? Então, ó, você que caiu aí de paraquedinhas aí pela primeira vez no nosso canal, não se esqueça de se inscrever, tá bom? Para não perder mais nada. Já vai lá naquele sininho, coloca todos para não perder mais nenhum conteúdo. Se desde já puder deixar aquele like master padrão, eu vou agradecer, tá bom? E sem enrolação, sem corte, sem frescura, já vou mostrar para vocês aqui o teclado, como é que ele tá, rapaz, ó. Meu Machining K500 atualmente está assim, ó. Eu comprei esse joguinho de teclas aqui, tá bom? Verde e roxo num kitzinho só. Vou mostrar tudo pra vocês. Calma, tá? Respira aí, vamos respirar. Ficou assim. Eu já tirei já até dois switchzinhos aqui, ó. Tá bom? Tirei aqui esse, ó. E tirei o H para poder mostrar para vocês o PCB lá, beleza? Deixa eu me ajeitar aqui no banco, melhor aqui. Pera aí rapidinho. Sem frescuragem, vamos lá, ó. O PCB é o seguinte, você tá vendo que ele tem 5 furos, tá? A princípio. E essa partezinha aqui de cima, ó, calma aí. Aqui em cima, deixa eu pegar isso aqui que vai ficar melhor para apontar. Lá em cima é o LED, esse daqui de cima é o LED, e aqui tem 3 furos vazados e 2 com borrachinhas pretas. O que são esses 2 com borrachinhas pretas, galera? É aonde esse switch, o meu é o red, o anozinho aqui red, ó, encaixa, tá vendo, ó? O meu encaixa nesses 2 de baixo. Então tem uma galera que fala assim, ah, você pode comprar até de 5 pinos. Beleza, desde que os pinos estejam naquela direção ali do meio, tá bom? Porque se não tiver na direção do meio, tiver mais para cima, porque você olha no switchzinho ruando aqui, você vê que ele tem 2 vazamentos aqui em cima, ó, na parte de cima do switch, tá vendo? Poderia ter vindo 2 pinos ali, só que tipo, não iria encaixar aqui, porque os 2 furos que tem ali sobrando, os 3, eles estão no meio do switch. Então vocês têm que só que se atentar a isso, beleza? Os furos tem que estar no meio do switch. Se tiver do meio para cima, já sabe que vai dar BO, né? Ali é o LED, então aqui é simples, ó. Pegou aqui, vou encaixar aqui, vou apertar, ó. Já foi, tá vendo? Vamos ver se tá funcionando mesmo ou não. Wzinho, vou botar aqui, ó, Wzinho lá, ó. Tá funcionando. Tô clicando aqui por cima do switch e encaixou ali, ó, belezinha. Já foi. Então o PCB dele tem 5 furos? Tem 5 furos, galera. Porém tem que se atentar ao modozinho aqui de encaixe, tá? Vai comprar outros switches de outra cor, de outra marca, seja lá o que for, se atentar a isso aqui, ó. Belezinha, rapaz? Vou colocar outro aqui, não vou nem cortar vídeo nem nada, só vamos que vamos. Pronto. Com esse aqui de ferro você tira o switch, ó, encaixa lá embaixo nele e puxa. E com esse aqui você tira as keycaps. Falando em keycaps, vocês já devem estar aí, né? Pô, e essas keycaps aí? Vocês não conseguem ter dimensão do jeito que está iluminando aqui, né? Porque, enfim,
keycaps. Eu vou afastar aqui um pouquinho o teclado e vou mostrar elas aqui agora para vocês. Espera aí. Rapaz, as keycaps foi basicamente isso daqui. Elas vieram nesse saquinho mesmo que está aqui. Vocês estão vendo que tanto que tem algumas aqui ainda. Aproveitar para mostrar o teclado aí desligado para vocês, tá vendo? Ó, como é que ficou o layout que eu quis fazer. Detalhe, eu fiz 2 teclados com o que veio aqui, ó. Vou pegar aqui o Kumarinha do Poder, que a minha esposa usa. Se liga só, rapaz. Com um joguinho de keycaps. Olha o que eu fiz. Um único joguinho. Aí você tá pensando, pô, esse jogo aí deve ter sido carão, né? Vou te mostrar o carão aqui já na tela do computador aqui pra vocês. Da loja que eu comprei. Inclusive, já vou deixar o link aí pra vocês de tudo, tá? Do teclado, das keycaps e tem outras cores. Então, ó, com um mísero jogo de keycaps que eu comprei, tá? Eu coloquei isso aqui mais ou menos assim no dela. E no meu eu fiz desse jeito mesmo que eu quis fazer, assim, desse jeitinho. Então vou abrir aqui, vou tirar ele aqui de lado. 2. Aí o saquinho aqui, abrindo aqui, ó. Sobrou algumas aí que eu não usei, algumas que não dá pra usar, como um shift desse tamanho, que deve ser um outro modelo de teclado, mas enfim. Um Enter, que o meu não tem aquele teclado numéricozão lá, ó, mas veio esse Enter, entre outras coisas que eu não quis trocar mesmo, que eu falei, esse layout desse jeitinho aqui, pra mim ficou topzão, porque são aqueles laranjão que vem, que pô, não tem nada a ver nesse teclado e nesse laranja, cara, só pra quem curte mesmo, porque... Então vamos lá, Rodrigo, valor, preço, eu vou com a câmera aqui mesmo do celular gravando aqui, rapaz. Já vou abrir aqui na aba para vocês verem sem corte. Vou deixar esse link aqui da loja. Inclusive tá na promoção. Por incrível que pareça, aqueles 2 teclados que eu fiz hoje tá nesse valor aqui, ó. Não sei se já tá com impostos ou não. Vamos simular uma compra aqui bem rapidão. Para fechar aqui o vídeo, comprar agora. Vai pedir para me escolher, né? Nem escolhi, ó. Com os impostos, olha quanto que iria sair. Aí você vai ter um desconto aqui, alguma coisa. Você de repente vai usar o Cuponomia, né? Que eu já cansei de falar dele aqui para vocês pegarem os cupons de desconto e pegar o dinheiro de volta na compra. Então, olha quanto que sairia aqui. Tá beleza? Aqui, ó. Tá vendo? Cara, tem vários modelos, cara, ó. O que eu peguei foi esse daqui, mais lilás no meio, tá vendo? Eu tô com a lanterna aqui acesa, mas enfim. Tem esse aqui, tem esse. Mais ou menos. Com R$100 vocês compram um jogo de keycaps que vai dar certinho nesse e em vários outros teclados, tá bom? E vocês vão ficar safezão de boaça, ó. Deu para fazer 2 teclados, dava para fazer muito mais nesse, só que eu não quis fazer, eu quis deixar assim. Então, galera, ó, o vídeo de hoje vai ser esse daqui, mais tirando a dúvida da galera. Pô, tem keycap para esse teclado? Pô, tem de sobra, vou deixar esse link aí para vocês, se não ficar de boaça. As keycaps são no mesmo padrão, aquele padrão que não apaga, é naquele mesmo padrão, não vai ter aquele lance aqui, sumiu, não. Ele tem 2 modos, que é esse modo roxo de cima e um modo transparente, translúcido aqui, ó, né, que, deixa eu focar aqui para você ver, que aparece aqui. Que eu esqueci agora, é o TBT e alguma outra coisa que fala o nome aqui, né? Double Shot, enfim, acho que é isso. Acabei esquecendo aqui, mas é daquele jeito que vocês sabem que é, que não apaga, tá? Que não vai subir nome de nada. Qualidade, né? É aceitável, 100% aceitável, pelo menos pra mim, tá bom? Ó, o encaixe tudo normal, ó. Os espaços que eu tirei aquele laranja, aquele ash que eu tirei laranja. E é isso, rapaz, tá? Pô, lance do PCB lá, ficar atento àquela furaçãozinha, switchzinho ruando, já vem com aqueles 2 furos que encaixa lá, que vocês viram que não tem mistério nenhum. O kitzinho no saquinho que eu comprei aqui,
fiz isso daqui tudo. Fiz o outro teclado que tá ali, o Kumarinha que vocês viram. E ainda sobrou teclas verdes e roxas aqui, entendeu? Eu guardei as outras aqui, tudo misturadas. E é isso, galera. Durante a semana aí eu vou fazer outros vídeos tirando outras dúvidas, tá bom? Se vocês tiverem alguma outra aí, só perguntar e mandar. E é isso, galera. GG, tá bom? Tamo juntão aí. Forte abraço. Valeu. Fui.